Os parlamentares que compõem a Comissão de Constituição e Justiça aprovaram o projeto de lei número 92.0 de 2017. A proposta do governo de Santa Catarina institui o Fundo Estadual do Idoso através da Secretaria de Estado da Assistência Social, Trabalho e Habitação. O fundo pretende garantir a destinação de recursos públicos nas áreas relacionadas à proteção ao idoso. O deputado Valdir Cobalchini, relator do projeto, falou da importância da aprovação dessa proposta na comissão. Recebemos três emendas a esse, a esse projeto de autoria do deputado Dirceu Dresch, duas delas foram rejeitadas e uma é, foi aprovada e nós deliberamos pela aprovação dessa matéria que é fundamental como política pública na defesa na proteção é, dos idosos em Santa Catarina. O projeto agora segue para as comissões de Finanças e Tributação e de Trabalho, Administração e Serviço Público, só depois será votado em plenário. Ainda durante a CCJ, os deputados aprovaram o projeto que obriga os bancos de Santa Catarina a receberem contas e faturas de água, luz, telefone e gás nos guichês de atendimento presencial das agências. A autoria do projeto é do deputado suplente Roberto Salum.